Saudações, galera. Bom dia. Olha que delícia. Olha aqui. Quem já assiste o nosso canal aí já sabe onde a gente está, né? Olha lá. A ponte lá, ponte nova, ponte velha. Pessoal, bom dia. A gente está aqui no balneário. Aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Balneário do CUB. Beleza? Voltamos aqui depois de alguns anos. Esse lugar maravilhoso, com essa água cristalina, geladinha, gostosa. Voltamos aqui para mostrar para vocês que tá muito diferente de quando a gente veio aqui. Tem toda uma estrutura de camping aqui agora, ó. Bacana pra caramba. Ali tá nossa casinha, ó. Tem vídeo no canal aí do tour dessa nossa casa nova, nossa camper. Estamos lá com a internet, no Starlink. Show de bola. Então, pessoal, vou mostrar para vocês um pouquinho aqui do balneário do CUB, tá? Tá todo revitalizado, tá tudo melhorado, com quiosque, churrasqueira. Então tá muito bacana aqui, vou mostrar um pouquinho para vocês, beleza? Então, se você não é inscrito nesse canal aqui, se inscreva nesse canal, deixa seu like, comenta aí, porque a gente já mostrou esse balneário aqui para vocês, se eu não me engano, uns 2 anos atrás ou mais. Tá? Tem vídeo aqui no canal, vou deixar linkado aqui na descrição aqui embaixo, tá? O vídeo que a gente fez quando a gente veio aqui da outra vez, beleza? A outra vez a gente ficou lá na parte de baixo, tá? Lá embaixo lá, ó, que a gente ficou aqui. Aí dessa vez a gente tá aqui em cima perto do restaurante, tá? Então tá bem diferente aqui, bem legal. Pessoal acampando aqui, dormimos aqui, ó, bem de boa, sossegado. Aqui tem uma placa com algumas regras. Estamos aqui no próximo ao restaurante do CUB, no Rio Papagaio, na cidade de Sapezal, beleza? Aqui tem algumas regras aqui que pode fazer, o que não pode. Já tomamos nosso café da manhã, onde estava aquela lona ali, onde estava a barraca do Roberto. O Roberto tá montando as varinhas de pescar aqui. Só falta o peixe. Só falta o peixe? Mas você vai pescar para o almoço, né, Roberto? Eu acho que vai demorar esse almoço hoje. Então, beleza, pessoal. A Salete e a Luara tá pescando ali, ó. Vamos ali para ver se elas já pegaram alguma coisa. Eu acho que não. Acho que essa beiradinha que não pega nada, não. Vamos ver aqui. O que que a Luara tá aprontando aqui, a Salete? Bom dia, Luara. Bom dia. E aí, já pegou algum peixinho? Ainda não, só experiência. É? Só experiência? Uhum. E aí, Salete, já pegou alguma coisa? Ainda não. Mas vamos pegar, se Deus quiser. Tá bom, olha aí, ó. Água transparente. Tem uns peixinhos lá no fundo, ó. Muito legal. Aqui tem umas boias aqui, ó. É o limite até onde pode ir. Depois disso aqui não pode mais, porque é fundo, muito fundo. Olha só que bacana. A água aqui impressionante, é muito cristalina. Olha aqui. Ali tem uma ponte de madeira ali, ó, o pessoal pula lá de cima. Vou ver se eu consigo lá mostrar pra vocês.
pessoal, aqui é a Ponte Velha, tá? Ponte de madeira. É... o pessoal gosta de subir nessa ponte aqui e pular lá embaixo. É muito fundo, eu acho. Olhando assim, eu creio que tem uns 5, 6 metros ou mais de profundidade aqui, tá? A água é transparente, coisa mais linda. Ali é a Ponte Nova, ó. Ponte Nova. E aí o pessoal pula daqui de cima aqui e desce aí pra baixo aí. Show de bola, né? Vou mostrar pra vocês aqui um pouco da estrutura aqui desse camping. E depois eu vou falar o valor que é aqui, tá? Aqui, ó, tem banheiro aqui, ó, feminino e masculino. Olha aí, ó, sanitários, banheiro com chuveiro, quente, tá? Bacana. Aqui tem uns quiosques aqui, vários quiosques. Uma churrasqueira. Uma água bem arrumadinha. Olha aí, ó. Aqui é o seguinte, o aluguel do quiosque você paga 20 reais, tá? 20 reais o aluguel do quiosque. Aqui tem um bar aqui de container, as mesinhas, tudo bonitinho. Eu creio que mais tarde deve abrir, né? É, eu vi também que tem internet aqui, ó. Tem internet. Olha aí. Internet. Eu não sei se está funcionando porque está sem energia aqui. Aqui a energia é gerada por uma usina que eles têm ali embaixo. E aí de vez em quando essa chave cai e aí o pessoal tem que vir lá, descer lá e ligar a chave novamente. O pessoal acampado aí, ó. Bem bacana. O pessoal ali, ó, é o restaurante, tá? É... se eu não me engano, depois eu vou colocar aqui se eu estiver errado. R$35 o almoço ali, tá? Por pessoa, self-service. Fogãozão a lenha, top pra caramba. Ali em cima tá sendo construído mais banheiros lá, ó. Mais banheiros sendo construído lá em cima. Aqui tem uma quadrinha de vôlei de areia. Aqui tem mais espaço pra acampar, ó. Tem, tá montando algumas tendas dessa aqui, ó. Ó, umas tendas grandes, uma tenda ali, ó. E aqui, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ali, ó, aquele ponto amarelo ali embaixo, ó, ponto amarelo ali que vocês estão vendo ali, ó, é a usina. É a usina que produz energia pra cá. Dessa tela pra lá faz parte de outro balneário. Aqui são divididos, se eu não me engano, em dois balneários aqui, que é o outro balneário que a gente ficou da outra vez, tá? Esse que a gente tá aqui é o balneário do pub. Balneário Recanto do Pub, se eu não me engano. Eu vou deixar aqui certinho aqui. O outro lá, eu não me lembro o nome. Mas eu vou deixar o vídeo aqui, vocês assistem aí. E ver como que é o outro balneário lá embaixo, beleza? Aqui tá a nossa viatura estacionada. Estamos aí, de boa. Vou mostrar mais um pouquinho pra vocês aí do dia que a gente vai passar aqui no Balneário Recanto do Pub.
E aí, como é que tá, Glória? Gelada? Gelada. Mas tá calor, tá bom. Tá muito calor aqui. Mas a água tá geladinha, mas depois você entra aqui e você acostuma e fica de boa. Show de bola.